Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mahara Bortolotti aqui. Chegamos então na nossa terceira videoaula da Maratona dos Caseirinhos. Esses bolinhos, né, que ganhou o coração dos brasileiros aí, é um dos bolinhos que mais se vende todos os dias. É bolinho para vender todo dia mesmo. Ou seja, dá para ganhar uma boa graninha aí com a venda dos caseirinhos na tua casa, na tua cozinha. E na nossa aula de hoje, gente, essa aula vai ser maravilhosa, porque a gente vai fazer a decoração, né, a montagem e decoração de alguns caseirinhos. Eu vou falar um pouquinho com vocês sobre precificação, certo? Mas antes de começar a nossa terceira videoaula, eu preciso lembrar vocês, né, que a aula 1 e a aula 2 já estão liberadas. Então, se você ainda não assistiu a aula 1 e a aula 2, pausa o vídeo, vai lá e assiste essas aulas e depois você volta aqui comigo. Lembrando que na aula 1 eu ensinei a minha massa manteigada de red velvet e o meu pão de ló de chocolate. E na aula 2 eu ensinei duas coberturas incríveis de ninho e de Nutella, e ainda falei sobre embalagens. Foi uma aula maravilhosa. Já quero aproveitar que estamos no início da aula para pedir para vocês me seguirem lá no Instagram, que é oficial Mahara Bortolotti 1, e também para se inscrever no meu canal no YouTube, que é Mahara Bortolotti. Lembra de deixar um like, que é importante, gente. Quando vocês estão assistindo agora aí, já um segundinho já deixa um like. Ativa o sininho das notificações também para não ficar de fora de mais nada aqui no meu canal no YouTube. Se não está assistindo pelo meu canal, depois você vai lá no YouTube e procura pelo canal Mahara Bortolotti para se inscrever. Certo, gente? E hoje, né? Hoje é o grande dia, né? O lançamento da nossa super apostila de caseirinhos 2.0. Novinha em folha, inédita, super lançamento com 50. Vocês sabem o que é isso? 50 opções de receitas de caseirinhos. É um cardápio gigante de caseirinhos. Vocês nem precisam escolher todos os sabores, mas vai ter variedade para vocês diversificar de vez em quando. Então, tem a apostila principal com 50 receitas e tem vários bônus incríveis. Tem apostila com bolos vulcão, apostila com modelos de tags para ficar bem personalizado o produto de vocês. Tem também a nossa super planilha de precificação. Tem apostila de coberturas e caldas para você variar mais ainda o cardápio, para ter mais opções, né, de receitas. Tem também 10 videoaulas de montagens para aí fazer fluir a criatividade de vocês, certo? E tem também todas as aulas da nossa Maratona dos Caseirinhos, que vocês vão ter acesso pro resto da vida. Gente, tudo isso de R$197 por apenas R$49,90. Tem a opção de pagamento no boleto, tem a opção de pagamento parcelado no cartão de crédito, que daí você recebe o acesso em 10 minutinhos, e tem também pagamento por Pix, certo? Tudo para facilitar a vida de vocês. Lembrando que esse curso de caseirinhos, né, essa apostila 2.0, ela serve para quem está começando e nunca, não tem nenhuma noção de como fazer os caseirinhos, nunca fez um caseirinho na vida, até quem já está trabalhando com caseirinhos, mas está precisando dar um up aí nas receitas, uma diversificada, precisando de algumas receitas novas, umas decorações mais ousadas. Então serve para todo mundo, então não percam essa oportunidade. Quem fez a reserva já recebeu o link de compra com prioridade hoje bem cedinho. Então, se você está me assistindo agora e decidiu agora adquirir a nossa apostila 2.0, você pode clicar no link que foi liberado junto com essa videoaula e fazer a tua inscrição agora mesmo. Mas não perca tempo. Esse valor e esses bônus a gente não sabe por quanto tempo a gente vai manter ativo no produto de caseirinhos. Combinado, gente? Então, eu já tô aí esperando aí as novas alunas chegar pra gente poder aí dar as boas-vindas. O pessoal tá recebendo todo o material por e-mail.
Eu espero que vocês aproveitem muito todo esse conteúdo. E agora a gente vai começar a nossa terceira videoaula. Vamos lá? Bom, pessoal, já estou aqui na minha bancada com alguns caseirinhos. Eu separei aqui dois do nosso pão de ló de chocolate. Ó, estão sempre fechadinhos para manter a massa novinha. E separei aqui também os de red velvet, os menorzinhos, tá? Gente, essa parte de montagem, vocês, né, podem usar a criatividade de vocês. Eu vou usar a cobertura que a gente fez ontem na aula anterior, né, de ninho. Vou usar também um pouco de Nutella. Vou usar também cobertura de brigadeiro de Nutella e uma cobertura mais escura de chocolate meio amargo, tá? Tenho aqui pra decoração, eu fiz uns brigadeiros de ninho, tá? É só o leite condensado aqui com ninho, uma colher de sopa de creme de leite. Mexe tudo muito bem até o ponto de brigadeiro de enrolar, certo? Ó. Lembrando uma coisa bem importante. Mahara, perdi quantas gramas tu falou da massa. Não se preocupem que no final do nosso curso gratuito, no final dessa semana, a gente libera essas receitas do curso gratuito escritas pra vocês, tá? Fiquem tranquilos e permaneçam no grupo. Então vamos lá, né? Eu vou começar então fazendo uma decoração do nosso bolinho de red velvet. Olha que massa linda que vocês aprenderam, certo? Vou usar aqui a nossa cobertura de ninho. Vou usar o bico 1M da Wilton, certo? Esse bico aqui eu acho que é o mais indicado. Mahara, eu só posso comprar dois bicos. Compro o bico 1M e o 4B. Eu acho que é os bicos perfeitos para você fazer decoração para caseirinho, tá? Mas também dá para fazer sem bico, só fazendo um furinho aqui na manga de confeitar e fazendo o trabalho, certo? Então vou pegar aqui o meu bico 1M da Wilton, vou virar aqui. E aí vou mostrar para vocês aqui, ó, tá? Ó, vou pegar. Lembrem do que eu falei para vocês quando a massa fica rachadinha na lateral, que para vocês não se preocupar. Justamente porque agora que a gente vai fazer a decoração, vai sumir aquele detalhe ali, tá? Então vamos lá, vou fazer em zigue-zague, tá? É um movimento que qualquer pessoa consegue fazer. Ó. Ó, aqui coloquei a cobertura. Cobriu todo o bolo, certo? E o que que a gente vai fazer agora? Eu vou pegar aqui o nosso de ninho. Primeiro eu vou fazer outro modelo. Coloquei a cobertura. Vou pegar a própria massinha de red velvet que a gente usou. Eu esfarelei um pedacinho dela e vou colocar por cima do nosso bolo, tá? E aí esse vai ficar assim a decoração, só com um esfarelinho da massa red velvet por cima. Tem muita gente que olha às vezes na internet umas fotos que tem esses pedacinhos de massa por cima e fica, meu Deus, o que que é aquilo por cima? E é massinha de red velvet, só esfareladinha assim por cima, e dá um charme bacana aí no nosso bolo. Certo? Aqui então a gente tem um modelinho de caseirinho, vou deixar aqui do lado. Vou fazer outro aqui, da massa de red velvet. Esse daqui eu vou fazer cheio de pitangas, tá? Ó, só vou apertar o bico com M, ó, e vou fazendo. Coloquei aqui. O que que eu vou fazer agora? Vou pegar um pouco de ninho para polvilhar aqui por cima. Bastante ninho. Vou pegar agora as bolinhas de ninho. Coloquei aqui,
Agora eu vou pegar e vou colocar um fio de Nutella por cima, tá? Tô usando um bico número 4 aqui. E aqui a gente tem mais um modelo de ninho com Nutella. Vou fazer mais uma decoração aqui, tá? Ó, agora eu vou usar o bico perlé, que é aquele que tem o furinho, mas pode ser o tamanho que você quiser, tá? Ó, se não tiver o bico perlé, é só fazer o furinho na manga que vai dar o mesmo efeito. Então vou colocar aqui, ó, esse aqui tá mais molinho, ó, só pra mostrar pra vocês. Coloquei aqui, vou pegar uns confeitos de açúcar, vou virar pra mim e depois eu viro pra vocês. De repente é uma data comemorativa, aí pode ser coraçãozinho, pode ser Papai Noelzinho. Pegar um pouquinho de brilho. Só pra mostrar, gente, que caseirinho você pode fazer ele personalizado também pro seu cliente. De repente você pode optar por trabalhar só com caseirinhos personalizados. E aí provavelmente vai ser só você aí na sua cidade. Ó, mais um modelo de caseirinho aqui. Aqui já temos 3. Agora eu vou fazer os chocolate. Aqui mais um. Primeiro eu vou escolher uma cobertura meio amargo aqui. Aqui agora eu vou usar o bico 4B, que é o outro bico que eu falei pra vocês, que é muito utilizado também, tá? Então vamos lá. Mesmo desenho de zigue-zague, tá? Então vamos lá. Olha, gente, olha essa cobertura, olha a cor dela, maravilhosa. Vou colocar um filetezinho de Nutella em cima. Coloquei aqui um pouquinho de Nutella. Vou vir com um granulé, tá? Da Melclin. Mas vocês podem utilizar a criatividade de vocês para fazer as criações, tá? Aqui eu tô dando algumas ideias só. Dá para colocar brigadeiro aqui em cima deste brigadeiro também. O brigadeiro enrolado, gente, ele chama muito a atenção em cima dos caseirinhos, tá? E aqui eu tô usando a cobertura mais firme, mas pode ser uma cobertura toda molinha também. Vai ficar uma delícia pra comer. O de cenoura com brigadeiro, por exemplo, que tem lá na nossa apostila, ele, eu prefiro ele com uma cobertura mais molinha, tá? Pra comer. Ó, um modelo aqui do de chocolate. Agora vamos fazer mais um. Agora a gente vai fazer um aqui de brigadeiro mais tradicional, tá? Brigadeiro preto e vamos colocar alpino por cima, tá? Então vamos lá. Movimento de zigue-zague também. Vamos lá. Chocolate, vou pegar aqui o chocolate alpino.
Vou ralar um pouquinho do próprio chocolate alpino por cima. E pronto, aqui tem outro de chocolate maravilhoso que chama muita atenção. É muito importante que você faça modelos de caseirinhos que chame a atenção na internet. Então esse aqui que vai alpino, fez um modelo que vai alpino em cima, lembre de colocar na hora da foto a barrinha do chocolate alpino, né? Da embalagem que você utilizou perto para fazer a foto. Chama mais atenção ainda, certo? Então aqui eu tenho os meus 5 modelinhos de caseirinhos prontos, todos maravilhosos. Deixa eu ajeitar eles aqui. De ninho com Nutella nem se fala. Olha, gente, um mais lindo que o outro. E agora, deixa eu falar com vocês um pouquinho sobre precificação, né? Que eu sei que vocês estão curiosos. Bom, pessoal, a questão da precificação agora, ela é um pouco pessoal de cada um. Porque tem gente que acha que tem que cobrar um preço, né? Porque já investiu em cursos, né? Já investiu pesado na produção, na criação de algumas receitas, né? Quer valorizar mais a sua mão de obra. E tem gente que tá começando agora que quer, né, ganhar cliente, que quer alcançar o maior número de clientes e com isso começar talvez ganhando na quantidade, né? Vendendo num valor mais acessível. Então, por isso que eu falo que é uma questão muito pessoal. Mas, para mim dar algum exemplo para vocês de precificação que a Mahar utilizou, eu posso dar o exemplo da precificação da multiplicação por 3, que é a maneira que eu mais utilizei para precificar os meus produtos e que eu senti que eu realmente estava tendo o meu lucro, que estava vendendo por um valor justo para mim e para o meu cliente. Vou dar o exemplo para vocês desse caseirinho aqui, tá? O massa Red Velvet, só com a cobertura de ninho, esfarelei o bolo por cima, certo? É um bolo que eu teria para fazer, um custo para fazer, em torno aí de R$3, tá? E aí, se eu tive um custo de R$3 nesse caseirinho tamanho médio, como é que eu sei o valor certo a cobrar por ele? Na multiplicação por 3, o que que eu faço? Eu pego o valor de custo desse caseirinho, o valor que ele me custou para produzir, tá? Massa, cobertura e embalagem. E aí eu multiplico este valor por 3. Que daí, no caso, daria R$9. Aí, então, eu sei que eu poderia cobrar entre R$9 e R$10 por esse caseirinho. A primeira multiplicação é, eu preciso, né, recuperar o valor do custo, né, repor o valor de caixa do custo do meu produto, repor esses R$3 para repor mercadoria, né, os produtos e ingredientes. A segunda multiplicação entra pela minha mão de obra. Aí é que entra um ponto de discussão. Tem gente que gosta de colocar 10% a mais ainda em cima do valor total pela mão de obra. Tem gente que gosta de colocar 20% a mais. E tá tudo certo, ok? Então a segunda multiplicação entraria pela mão de obra. E a terceira multiplicação também entra como um ponto de discussão. Eu colocaria como, né, os gastos invisíveis, né? Que é aqueles gastos que a gente não consegue ter certeza do valor que gastou, que é quanto que eu gastei de luz, por exemplo, para assar as massas do meu caseirinho? Quanto que eu gastei de gás, por exemplo, para fazer a cobertura dos meus caseirinhos? Né? Quanto que eu gastei de combustível para ir atrás dos ingredientes e das embalagens? Né? Quanto que eu gastei de detergente e água para lavar toda a louça que eu sujei durante a minha produção de caseirinhos? Então esses gastos são chamados invisíveis, porque a gente não consegue ter certeza do valor que foi gasto. Então ele entra como gasto invisível. Então a terceira multiplicação, para mim, que funcionou para mim, seria dos gastos invisíveis. Mas tem gente que prefere tirar 50% dos gastos invisíveis e passar para mão de obra e deixar para os gastos invisíveis só a metade desse custo. E tá tudo certo. Vai depender também do custo aí na tua cidade, se é um caseirinho que deu muito trabalho, se é uma cobertura que é mais fácil de fazer, tudo depende. Mas, né, a modo grosseiro falando, a multiplicação por 3 funciona bem. Primeira multiplicação, então, custo, recuperar o que eu gastei. Segunda, minha mão de obra.
terceira pelos gastos invisíveis. E assim eu fazia com absolutamente todos os produtos que eu vendia relacionado à confeitaria. Certo, gente? Então, pra mim funcionou, mas de repente pra você, você acha baixo. De repente você quer colocar 20% a mais. De repente, Mahara, aqui na minha cidade, se eu multiplicar por 3, eu não vendo de jeito nenhum. Então talvez você vai multiplicar por 2 e vai colocar 10% a mais em cima. E tá tudo certo, tá começando. Eu, quando comecei, eu não comecei na multiplicação por 3. Eu comecei, bem dizer, na multiplicação por 2. E aí eu não ganhava muito em cima, eu ganhava pouco. Eu comecei ganhando por uma pequena porcentagem em cima dos meus produtos. Mas eu queria era ganhar cliente. Eu queria era lotar a minha agenda de clientes. Eu queria era que as pessoas experimentassem o meu produto. Eu sabia que depois de experimentar o meu primeiro produto, elas iriam querer comprar mais e mais e eu poderia subir os preços, que elas continuariam comprando de mim. E foi exatamente isso que aconteceu. A cada 6 meses eu ia reajustando o valor dos meus produtos e os clientes nunca deixaram de comprar de mim por valor. Às vezes poderia ser por um modelo de bolo que eu não fazia, alguma cobertura que eu não trabalhava, mas nunca foi por causa de preço que eu fui reajustando até chegar na multiplicação por 3. Em alguns casos eu arredondava, que nem aqui na multiplicação por 3 daria 9, eu arredondava para 10, 11, dependendo do produto. E eu vendia igual, vendia super bem. Certo, pessoal? Eu espero que eu tenha esclarecido um pouco aí sobre a precificação, a maneira que eu utilizava, né? E que vocês tenham gostado da decoração dos nossos caseirinhos. Agora deixa eu mostrar pra vocês aqui a maneira que eu arrumaria essas caixinhas aqui pra vender, tá? Deixa eu pegar aqui as minhas embalagens, né? Fecharia, terminou a produção, fecha imediatamente, tá? Produto novinho, né? Vocês lembram disso? O produto tem que estar novinho. Vou fechar aqui bem. Esse aqui não é. Aqui. Vou fechar muito bem aqui. Ó, bem lacradinho, bem seguro, ó. Ó, todas as embalagens bem lacradas. Esse é o primeiro ponto. Agora é a hora de embelezar o nosso produto, né? Vou colocar uma tag aqui no modelo. Vou colocar no de chocolate, acho que vai ficar mais bonito aqui. Ó, aqui tem um modelo. Depois que eu coloquei aqui, o que que eu vou fazer, ó? Tem um adesivinho também de fabricação e validade, eu colocaria embaixo aqui do produto, tá? Claro, já com a data de validade. Vou fazer outro modelinho aqui também. Com uma fitinha aqui. Ó, uma fitinha. Deixa eu pegar outro adesivo aqui. Cuidado, né, gente? Detalhes que fazem a diferença. Colocaria aqui. Ó. E assim eu iria decorando e arrumando os meus produtos de caseirinhos. Esse aqui vou colocar produto artesanal aqui. Ó. Olha esse aqui de ninho. Esse aqui não dá pra tapar muito porque tem que aparecer, né? Esse ninho.
Bom, pessoal, e assim ficariam os meus caseirinhos gourmet. Olha a apresentação do produto. Olha a delicadeza, gente. Os cuidados, os detalhes. É isso que fideliza os clientes. Não dê bola se tem alguém fazendo igual a você aí na tua cidade. Não dê bola se alguém tá falando pra você: ai, pra que caprichar tanto? Ai, pra que desperdiçar tanto tempo em cima disso? Caseirinho é tudo igual, só faz e vende. Não dê ouvidos, gente. Você não é todo mundo. Faça com cuidado, preste atenção nos detalhes, pois é isso que fideliza o cliente. Hoje em dia, a apresentação do produto é tão importante quanto o sabor. As pessoas comem primeiro com os olhos. E através da maneira que chega o teu produto na casa do cliente, ele já sabe se você teve capricho ou não para fazer aquele produto. E assim ele já começa a consumir o produto antes mesmo da primeira garfada. Ele já sabe que vai ser uma coisa boa, certo? Então prestem atenção nos detalhes. Eu espero ter inspirado vocês com essa aula. Espero que vocês coloquem em prática. Lembrando que qualquer dúvida, vocês vão deixar dentro dos nossos grupos, que os nossos administradores vão ajudar vocês, vão tirar qualquer dúvida que tenha ficado. E não esqueça que, né, hoje é o grande dia, né? A gente abriu as inscrições aí para compra da nossa apostila de caseirinhos 2.0. Eu tô muito feliz. E lembrando também, essas aulas da Maratona dos Caseirinhos ficam liberadas até sexta-feira. Depois elas saem do ar. E só quem vai ter acesso a essas aulas também é o pessoal que adquirir a nossa apostila de caseirinhos 2.0. Gente, eu tô gravando essa aula e tá caindo uma chuva maravilhosa aqui, ó, pra abençoar o final dessas aulas gratuitas aí, pra que seja uma nova fase, né? Tudo limpo, tudo novo aí na vida de vocês, no negócio de vocês e no pontapé inicial de vocês dentro da confeitaria através dos caseirinhos, certo? Eu espero que Deus abençoe o caminho de vocês, a jornada de vocês, a vida de vocês e a família de vocês. Fiquem com Deus. Um grande beijo para vocês. Eu amo demais vocês. E até o nosso próximo curso gratuito. Tchau, tchau!